Oi pessoal, tudo bem? Sou o Leandro da HD Office, recuperação de dados, e hoje vou trazer uma dica para vocês aí de como não ficar forçando o disco a ligar quando ele tiver com barulho, tá? Eu vou estar mostrando aqui, peguei um modelo aqui de cada, e um modelo da Samsung de 3,5, né, de desktop, HD 502IJ, outro de 3,5 de desktop, ST1000 VM002 da Seagate, o outro da Toshiba de 2,5 HD de notebook, MK3256GSY, tá? Esses HDs eles estão fechados. E esse outro aqui que eu deixei ele sem os parafusos para facilitar na hora de apresentar para vocês o que ocorre quando se fica tentando ligar um HD com barulho, tá? É um WD da Western Digital, WD 3200 PPVT, tá bem? Vou colocar aqui. Vou mostrar aqui para vocês que a fonte de alimentação está ligada. Vou colocar aqui a câmera do lado e vou ligar um de cada vez. Tá? Primeiro esse daqui de desktop 3,5 da Samsung. Ligar ele para ver o barulho que apresenta. Aí, se vocês podem ouvir, nitidamente defeito cabeça de leitura. Ele tenta iniciar, achar a área de serviço, né, cabeça de leitura danificada, não encontra e desliga. Vou passar para o Seagate agora. Nitidamente você ouve problema na cabeça de leitura. Tá bom. Da Toshiba, vamos testar ele aqui também, de 2,5 notebook. Então, são barulhos típicos de problema em cabeça de leitura. Pessoal, esses problemas, quando muitas das vezes, tanto cliente quanto técnico, muitas vezes força o HD na esperança de que o HD volte a ligar. E o que acontece? O problema é que se essa cabeça de leitura ela está com problema, danificada ou quebrada, né, que seja, e ela for para cima do disco, ela pode danificar a mídia magnética, onde estão gravadas as informações do cliente. E muitas vezes o cliente precisa dessas informações. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês esse outro da WD, eu já deixei sem os parafusos, para facilitar aqui na hora de apresentar. Esse aqui foi um HD que chegou para mim, ele foi forçado, né? Provavelmente o cliente, o usuário tentou ligar várias vezes na esperança de apresentar alguma informação, de resgatar a informação, mas o que aconteceu, né, que por um simples problema ali, um defeito, já apresentando barulho, um pequeno barulho, nessa de forçar, ele veio a danificar. Aqui. Vocês podem verificar o atuador, essa parte aqui, tem a cabeça de leitura, dessa parte,
e ela foi para cima do disco, da mídia magnética, e arranhou toda a parte da mídia. Vocês podem verificar várias ranhuras no disco, e nesse estágio, gente, torna impossível a recuperação dos dados. Tá vendo? Impossível. Então, pessoal, fica essa dica, o conselho aí, verificou, ouviu o barulho, HD parou de funcionar, ouviu o barulho, não fica forçando a ligar, não força, não força mesmo, porque se você está precisando das informações, essas informações podem ser perdidas para sempre, tá? Então, leva seu HD para uma pessoa especializada para estar verificando logo de início se as informações são importantes. Olha só. Tá joia, pessoal? Então, fica essa dica aí. Agradeço a todos e até mais. Tchau, tchau.